Olá, amigos. Eu sou o professor Mauro Gzellini e hoje eu estou iniciando um novo projeto. Fazer algo que eu gosto muito, que é ensinar. Eu criei esse programa chamado Corpo em Equilíbrio. Você vai ter possibilidade de assistir uma série de vídeos com foco principal em tratar de assuntos relacionados a essa máquina maravilhosa que é o corpo humano. E o conceito fundamental é o conceito de bem-estar. O que é bem-estar? Bem-estar é sentir-se bem, é estar em equilíbrio nas cinco dimensões: a física, emocional, social, mental e espiritual. E olha, eu acho que o que representa bem esse conceito é a balança. A balança mostra o equilíbrio. E para você estar em equilíbrio, quando você... Se eu coloco muito peso para cá, se eu estou muito ansioso, muito estressado ou mal condicionado fisicamente, eu estou em desequilíbrio. O que que eu preciso fazer? Melhorar o condicionamento físico, me equilibrar, ficar mais alegre, enfim, buscar o equilíbrio. Bem, nós vamos tratar de um assunto que é exercício. O professor de educação física, ou mais recentemente o profissional de educação física, é um profissional da área da saúde. Ele tem como principal missão cuidar de pessoas por meio do exercício físico. Então, nós vamos tratar nesses nossos encontros, nesse nosso curso do Corpo em Equilíbrio, é entender o exercício físico. E o nosso programa, ele é construído em cima de três pilares. Três pilares. Você quer saber quais são? O pilar número um é muito simples. O nosso corpo, com o passar do tempo, ele fica encurtado. Portanto, qual que é o pilar número 1? Alongar aqueles músculos que estão encurtados. O pilar número 2? Com o passar do tempo, a tendência é os nossos músculos ficarem enfraquecidos. Portanto, o pilar número 2 é fortalecer o que está fraco. E o pilar número 3? A nossa tendência com o estresse emocional, os problemas, a ansiedade, faz com que o nosso corpo fique muito tenso, muito contraído. Portanto, o pilar número 3 é relaxar o que está tenso. As nossas próximas aulas, esse nosso bate-papo de forma muito informal, por assim dizer, nós vamos tratar então desse fenômeno mágico que é o exercício físico. O exercício físico hoje, ele recebe vários nomes e muito conhecido como modalidade de exercícios. Nós vamos falar sobre essas modalidades de exercícios e principalmente no nosso foco atual, que é o treinamento multifuncional. Você vai ter então a oportunidade nos nossos encontros de conhecer as diferentes modalidades de exercício que compõem o treinamento multifuncional. Ah, tem um detalhe muito interessante. Nós criamos nessa nossa proposta metodológica uma pirâmide, que são 7 grupos de exercícios. E nas próximas aulas, nos próximos encontros desse nosso curso muito informal, você vai conhecer essa pirâmide dos 7 grupos de exercícios e vai aprender como você vai poder aplicar essas nossas orientações, essas nossas propostas metodológicas nos seus programas de treinamento. Esse é um curso totalmente gratuito. É um sonho que eu sempre tive de poder ensinar de forma massiva, utilizar esse recurso fantástico que é a internet, colocar os nossos vídeos para que você tenha acesso a essas nossas informações. Sejam bem-vindos ao Corpo em Equilíbrio.